É daqui que vai sair a ala da Havaiana, é? Olha aí. É daqui que vai sair a ala da Havaiana. Pois é. Vamos começar já. É duas Havaiana. É duas Havaiana. Cadê o bobo Havaiana? Ai, que cinturinha. Ai. É, tá um pouco é duas baianas hoje. Ai, você não acha que esse centro é muito grande? Não tá não, você é maior. Mas chegou agora essa. Chegou da Bahia agora. Vem cá, vamos dar uma fazer, cara. Vamos lá. Chegou de Bahia agora. Dê um beijinho. Pra Chica Baiana. Valdomiro, pra chegar perto, você vai confundir, né? Ô, Valdomiro, cumprimente a baiana. Ô, Valdomiro, cuidado que a Alexandrina fica com ciúme. Olha a cinturinha dele. Vamos lá pegar as roupas lá, gente. Lá. Parece a Barbie. Esse Chico. Vai ser o quê? Bife? Bife é milanesa. Então, mas bife é milanesa com queijo e molho de tomate. Queijo e molho de tomate. Então, mas isso aí que eu saiba, na minha terra chama bife é parmegiana. Aí eu chamo a milanesa. E você aprendeu a fazer onde? Aqui em São José. Aqui em São José. Oi. Amanhã você já vai pra roça? Graças Chico a Deus. Vai. Eu não vou ainda que a minha filha chama. Não aguento mais trabalhar fim de semana, Alexandre. Não aguento, minha patroa fica me escorraçando. Nossa. Se eu não trabalhar, ela desconta, ixi, me ameaça. Que patroa! Ameaça você. Ameaça com corte salarial, pelo amor de Deus. Olha, o negócio tá bravo, viu? Aí não dá, né? Depois fala que baiano é preguiçoso, tá doido. Olha, tá fazendo minha. Paulista trabalhar no fim de semana. Aí, Alexandrina, que vai nessa receita? É a carne. Tempera a carne. Aí bate o ovo, aí passa no trigo, do trigo passa no ovo e do ovo passa na farinha de rosca. Nossa, é tudo isso de passação? É. Sei. É. Aí frita no óleo. Aí frita no óleo. Com bastante óleo, né? É, com bastante óleo. É. Não pode ter banho de porco. Bom, nem toquei no assunto. Tá, aí frita e depois você coloca numa travessa. Coloca numa travessa, aí põe o queijo em cima e põe o molho de tomate em cima. Um molho pronto, né? Um molho pronto, é. Eu tenho um pouquinho. Você tá com preguiça de fazer molho de verdade hoje, é isso? Não, porque, ó, ele tá muito grande aqui. Tá, então nós divide. É, não tem problema. Ó, Alexandrina, e esses branquelos aí que fica no meio? Esses branquelos deixa. Agora aqui, ó. Tá vendo aqui, eles não deram um cortinho. É bom cortar esse nervo. Porque senão esse nervo ninguém mastiga, né? Não, e mesmo ele encolhe quando põe no... Ah, daí o bife fica enrugadinho, né? É, enrugadinho. Tá vendo? Então se você corta, ele não encolhe. Ele não, ele tá dividido aqui ele assim. Ele fica flexível. É, ó. Bife flex. Que legal. É. Esses nervinhos aqui, olha o truque, gente, olha o truque. Corta o nervo com o bife não encolher. É. Isso é bom no restaurante, né? Porque o bife parece maior, né? É. Ah, que legal. Adorei o truque. É, aqui, ó. Vendo esses nervinhos aqui? Ô, Sandrina, mas não precisa fazer tudo isso aí não, hein? Não, ele também... Ele dá pra fazer isso aqui com... Passado no açúcar também, pra ele... Pra dar um caldo. Açúcar? No açúcar, é. Como é que é? Esse aí mesmo? Não, esse não. Ele, sem o... Essa carne aqui tá boa pra fazer isso também. Mas pra fazer no açúcar, tem que ser assim como tá aqui. Não pode passar no ovo. Ah, tá. Entendeu? Mas então, passa no açúcar e frita? E frita. Acho que você já fritou uma vez, né? Fica mais escurinho, ele, né? Ele fica escurinho rápido e cria aquele molhinho gostoso. Ah, tá. Entendeu? Já entendi. Então você corta esses nervinhos. Esses nervinhos aqui assim. Olha ó, só isso aí. Tá vendo? Aqui assim, gente, ó. Eu amei esse truque, né? Eu não sou a mão de fazer carne, eu nunca soube dessas coisas. É. Ô, Alexandrina, esse prato seu depois ele vai pro forno também? Depois ele vai pro forno, é. Ah, então vai fazer. Tem que pegar 100 hoje pra entrar no forno. E pegar o frango do Valdomiro já que tá ali, né?
É. Mas esse aí é rápido, o tempo esse do daqui, forno. É, esse daqui não demora muito. É só pra derreter o queijo, só né? Só pra derreter o queijo, é. Alessandra, lá na Bahia, você tinha fartura de carne? Como que era? Ah, tinha. Tinha muita. Mas tinha na casa muito... de Dona Sinhá, né? Não, em casa, na minha casa também. Também? Também, graças a Deus. Mas... na minha casa também, porque a gente criava porco, a gente criava bode, a gente criava ovelha. Então carne de porco, carne de carne bode. Carne de bode. Que eu e sinto... de ovelha. E de ovelha, que eu sinto vontade. E galinha também, né, Fran? E galinha também. Olha, e caça, não caçava? Não, caça não. Não, não. Nunca caçava. Lá não tinha assim lugar de caçar. Ah, mas eu lembro que você só o tio das meninas. Matar pomba. Não, pomba não. Não? O tio das meninas matava aquelas rolinhas. Ele rolinha. Ia lá pra sair caçando aquelas rolinhas. É, mas eu falei isso, mas rolinha é um tipo de pomba. É, um tipo de pomba, mas é uma delícia as rolinhas, assim, frita. Comida. Limpava ela e fritava nossa, inteira. Aham, e fritava inteira. Ô Sandrina, é, chega de bife aí, eu tá acho bom? Que chega, né? Eu acho que chega, pelo amor de Deus. Você tá esperando agora, quantas pessoas hoje? Não, hoje não tem tampa, não. Não. Olha. Mas tem o resto aí congela aí, guarda esse louquinho. Eu não vou lavar. Não vai lavar? Ah, que bom. Não vou. Muito bem, Alexandrina. Eu não vou lavar, porque, olha, o bife, ele vai tirar a vitamina. Claro, sabe? Isso aí tava dentro, ele, né, da carne. Da carne, é. Daí eu não vou lavar. Dentro da mas, peça. Aham, daí eu não vou lavar. E aquele açougue, eu sei que aquele açougue lá, ele é muito lindo. Daqui a pouco nós vamos fazer propaganda deles. Não, é por isso que eu gosto de comprar lá. Eu gosto de comprar carne lá, porque aquele pessoal lá... atende bem. Ele atende bem e é muito lindo. Ok. Olha, isso aí você vai temperar os bifes agora. Uhum. Sal com alho e um pouquinho de coentro, batido no processador. Batido e tempero baiano. Tem tempero... ah, você vai botar tempero baiano também, né? Vou pôr... e um pouquinho de vinagre. Vinagre? É, um pouquinho. E pimenta do reino, não? Não, pimenta do reino não, tempero baiano. Mas isso aí você vai fazer ó, porque hoje você acordou com essa vontade, né? Porque podia botar outras coisas aí também, né? Não, mas pra empanar não precisa. Só um pouquinho. Só pra desmanchar o tempero, ó. Ah, umas gotinhas só. O vinagre só. É só pra desmanchar o tempero. É. Ó, não vou lavar, gente. Porque... aí mistura todo mundo ali. Mistura todo mundo aqui dentro. Você sempre gosta de botar um vinagrezinho na carne, né? É. Eu aprendi a cozinhar quando eu assim. É, ela que falava isso? Ela colocava, porque diz que o vinagre ajuda a tirar essas coisas ruins da carne. Coisa ruim é o quê? É o cheirinho? Assim, o cheiro, é, às vezes algum micróbio, alguma coisa. Ou vinagre ou limão. Ah, ou vinagre ou limão, né? É. Isso aí não precisa ficar um tempo não, né? Não, você... eu já vou preparar ele. Mas é rápido, né? É, eu já vou preparar ele. Vou bater o ovo. É o ovo inteiro, né? É, o ovo inteiro. Isso é o quê? Farinha de farinha rosca? Farinha de rosca. É. Tá. Farinha de rosca feita em casa. Eu que fiz. Ah, você que fez? É. Então é boa, né? É, porque... você não confia nas compradas? Não, é que ela é muito coisada, sei lá. Coisada? Muito. O que será essa coisa? Muito ruim. Ruim, sei. Ruim. Não, nunca é sabe se eles colocam alguma coisa então, pra conservar. É, né? É. Farinha de trigo. Farinha de trigo. Sem fermento, de preferência, né, dona de casa? É, mas se tiver fermento assim, tem problema. É, aí ele vai ficar até mais cheinho de repente, é, né? Vai uhum. Crescer um pouquinho, deve ficar agora até mais macio. Agora o ovo. Agora o ovo. Mas Alexandre, eu tô na dúvida agora. Eu vou falar bife parmegiana ou bife à milanesa? Eu conheço como bife à milanesa. É, mas quando bota esses molhos, a turma aqui chama bife parmegiana. É, pode ser também. É. Porque é assim. Não, mas eu quero contrariar você. Processo, vai à milanesa. Quando faz só isso aqui com a farinha, é milanesa. Ah, tá. Aí quando bota na assadeira, bota o queijo, o molho, virou parmegiana. É coisa de italiano, por isso que tem esse nome. Então. Mas quando vai só nessa parte que você tá fazendo, sim, com a farinha, fritou, que dá pra comer assim só, né? É. É a milanesa. É a milanesa. E que é uma delícia e que nem todo mundo sabe fazer. Não é fácil fazer, não. Não é fácil. Ai, deixa eu ver aqui, porque... o nome pra Alexandrina é de menos, né? Não dá pra confiar. O negócio é comer. É comer. Tudo isso de ovo, você? Tudo isso. Nossa, será que eu trouxe pouco, então? Deixa eu ver, tem três... Cinco. Cinco.
Daí, se precisar mais, eu ponho de novo. Passa de mão em mão, pronto. 6 mãos sujas em vez de 2 só. Ei, gente, viu? Ô, gente. Agora eu gostei. Valdomiro, fala aí, onde você vai botar? Essas cascas de ovo aqui, eu vou colocar na minha horta. Tá. Ela trabalha como se fosse um calcário na terra. Isso aqui. Então, mas você podia botar os outros restos de alface, tomate, não sei o que lá. Mas eu jogo tudo lá. Joga tudo lá? Casca de batata. Ah, é? Contra a vontade da Alexandrina, porque por ela não, né? Não, ela tá. Ah, você também? Ah, legal. Eu vou pôr um pouquinho de sal aqui, ó. Mas, no ovo? Tá. Uhum. Beleza. Tá aprendendo a me avisar, hein, Alexandrina? É. Gostei. Eu vou lá ver, que é o que eu gosto. Tá muito. Quiabo? Quiabo. Ficou lá, ficou muito bom, menino, lá onde ele fez o negócio. Limpou tudo lá. Ok, bom. Agora a gente bife passa temperado, no trigo. Passa no trigo primeiro. É, passa no trigo. Uh-huh. Você vai fazer um de cada vez? Não, eu passo tudo no trigo. Eu passo tudo assim. Tá, você faz o processo completo com cada bife. É, não, eu vou passando já aqui, ó. Já faz tudo, é. Aqui, enquanto eu passo isso daí. Isso era bom ter um ajudante aí agora, né? É, mas não precisa não, eu me vi. Como sempre você se vira, como né? Sempre eu. Ela se vira. Pode deixar escorrer um pouquinho. É, tem que deixar escorrer, né? É. Assim mesmo ainda ficou grande, ó. Tá muito grande, né? É. Você tem frigideira grande pra fritar isso? Ah, eu tenho. Mas depois aqui eu posso cortar ele. Ah, dá pra cortar, se ficou muito grande, né? Uhum. Dá pra cortar logo agora. Isso aí você vai botando aonde agora? Aqui nessa, numa dessas assadeiras. Ah, bota aqui na, na forma de pirex. Já vou cortar ele agora, porque... Tá enorme, né? Tá enorme. É que ele cortou, ele na hora de passar na máquina, ele... Não, mas já tava grande. Eu olhei e falei assim, acho que dava pra pedir metade, mas dane-se. Bom, agora é repetido o processo. Agora é repetido. Quando você vier, que a gente começar a filmar de novo, eu vou trazer um ferro de brasa pra eu mostrar como era que eu passava a roupa no ferro de brasa. Ah, é? É. Você tem esse ferro? Eu tenho, só que tá lá na casa da Lani, ela vai trazer pra mim. Que legal! Eu vou mostrar pro povo como que eu como passava. Como que era? Como que era que eu passava roupa. Maravilha. Eu comecei a passar roupa com 10 anos no ferro de brasa. Alexandrina, você teve uma ótima ideia. Aí eu vou acender, põe a brasa pra fazer lá no fogão de lenha e põe no ferro. Aí eu vou passar a roupa pra mostrar como que passava no ferro a brasa. Porque tem gente que não... Hoje em dia as crianças, tem muita gente que não sabe como... Já viu aquele ferro de enfeite, né? Já viu de enfeite, mas não sabe como era que passava. Legal. E eu com 10 anos eu passei muita roupa. Com aquele. Dona Sinhá. Na Dona Sinhá, né? E era roupa de linho ainda. Era um trabalho que... E tinha que tomar cuidado pra não cair a brasa acesa nas coisas, né? Pra não cair a brasa acesa e não passar roupa mal passada, porque se eu passasse mal passada, eu voltava com tudo de novo pra passar. Tudo não, as mal passadas. As mal passadas, né? E às vezes ainda levava... Com a orelha mais comprida. Naquele tempo só era roupa de linho. Ai, que raiva. Mas linho é um tecido bonito, né? É, mas é ruim. Só que é ruim de lidar com ele, né? Porque amassa muito. É, e eu colocava goma. Tinha que botar goma. Tinha que pôr goma. É. Mas as calças dos homens, as camisas eram de linho também, não? De linho, credo. De linho, Chico. Paletó, de linho. Aquelas calças que tinha que fazer aquele vinco certinho. E os homens usavam roupa branca também, não? Usava. Mais branco. Mais branco e cor da pele. Cor da pele. É. Bege. Assim. Begezinho, é. É, porque aí no calor essas cores é bom porque não aquele esquenta tanto. Externo. Uhum. Aquelas toalhas de mesa tudo bordada. Guardanapo, não sei quantos guardanapos. Ai, que ódio. Como é que você falou?
aqueles que hoje aqueles guardanapos que tinha que passar e saber dobrar, porque já deixava tudo dobradinho para quando fosse pôr na mesa. Ô Alexandrina, e quando você botava o guardanapo na mesa, como que era? Era dobradinho, era dentro de uma argola, como era? Não, era dobradinho. Dobrado. Dobrado, assim, com as duas facas em cima. A faca e o garfo em cima. A faca e o garfo em cima. Uhum. Do mesmo lado, é assim? Do mesmo lado, era. Mas cada um tinha o seu guardanapo ou não? Cada um tinha o seu guardanapo. Com as iniciais bordadas? Uhum, era, era. Olha só. Era. O negócio lá era chique, hein? Era muito chique, menino. Era muito chique. Os filhos tinha, os netos tinha, sabe? A Alexandrina tinha também? Você Alexandrina não. Você não tinha o seu guardanapo? Não. Com a... Não tinha os nomes, daí ela... O seu devia ter ABS, é. Alexandrina é, Bispo dos Santos. Não tinha, não. Ela fazia, mas não fazia sem nome. Colocava no ABS. Ah, o seu era sem nome? Era sem nome. Porque ela da empregada era diferente. ABS pra nome de freio, né? É freio ABS. E a Alexandrina de é freio, ela não tem nada. É. Pelo contrário, ela tem de acelerador. Freio não tem não. Aceleradores ABS. Eu passava e o dela era ruim, o ferro ruim. Aí tinha uma vizinha lá que tinha um bom. Eu esperava o dia que a vizinha não passava a roupa pra eu poder pedir. Mas por que o da dona senhora era ruim, o ferro dela? É que tem uns ferros que era ruim. Mas tem uns bons. Não deslizava bem? Não esquentava bem. Ué? Não esquentava. Muito grosso, muito será? Muito grosso, é. Ah, demorava a esquentar. Uhum. Nossa, e cansava. Eu tinha que ficar, meu bracinho pequeno, eu tinha que ficar com aquele negócio assim, ó. Pra esquentar, no, assim, num lugar de vento. Que era pra esquentar. Ah, porque a brasa tinha que estar... A brasa tinha que estar bem vermelhinha. Né? Bem vermelhinha pra esquentar. E a lenha tinha que ser aquela quixabeira. Quixabeira, é isso que eu ia te perguntar, qual é a melhor madeira? A quixabeira para esquentar o ferro. Porque era... sobrava um cerne de brasa. É, assim. Aquela brasa assim, sabe? E não devia dar muita fagulha também. E também não podia estar fumaçando muito. Porque fumaça, é. Ficava fedendo a fumaça. Porque tem umas lenhas que estouram, foi. É! E não... aí essa não podia ser, né? Essa não podia ser. Olha, o Valdomiro tá querendo me ajudar, gente. Que bonitinho, Valdomiro. O senhor já tá pensando. É. Então, mas ai, eu ralei com aquele negócio. Mas olha, era muita malvadeza também, porque às vezes tinha o elétrico e ela não deixava, para não gastar força. Para não gastar força. Não deixava a gente passar com o elétrico. Você tá nostálgica hoje, hein, Alexandrina? Como assim? Tá com muita saudade da dancinha. É, mas daí... Deixa eu pegar mais. O que, que você quer mais? Ah, farinha de rosca. Farinha de rosca. Mas daí ela não deixava eu passar. Isso aí na Bahia vocês usavam essa farinha? Não. Não, era muito difícil fazer esse bife lá, não fazia. Não, mas assim, tinha essa farinha na Bahia? Assim, na então? Bahia não. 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 Agora tem. É, sim. Mas no seu tempo você nem sabia o que era, né? Não. É farinha, quando falava farinha era mandioca. Era de mandioca. E trigo era farinha de trigo. De trigo e muita farinha de milho. De milho? Tinha muita de milho também? Tinha, porque a gente fazia. A gente que fazia. Ah, vocês faziam farinha de milho? Colocava de molho o milho. Você sabe fazer? Eu sei. Ah, que nem a gente fez aquele dia, né? É. No pilão, né, a gente fez. É e no pilão e no moinho. No moinho também dá pra fazer. No moinho. É. Moinho e manual, assim. É. É. Mas é gostoso pisar as coisas assim. Pisar, eu fazia muito o que eu fazia, a gente fazia canjica, assim. Ela gostava de fazer a canjica pisada, porque também era muito difícil. Não vendia tanto. Entendeu? O milho. Ah, tá. Então tinha que usar, né? Tinha que usar o pilão mesmo. Tá. E o moinho. Mas Alexandrina, fala uma coisa, você fala pisar quando vai no pilão, né? É. Eu já escutei baiano falar machucar. Ah não, a gente falava pisar. É, baiano... Vamos pisar. Você já viu? Vamos pisar milho? Pisar milho, é, vocês falaram. Pisar milho. É. E esses outros que são de amargosa. E nós paulistas vai falar socar. Aqui é socar no pilão, né? Ah é? É. Aqui é socar, o seu era pisar era e outros baianos falam machucar. Oi?
Cada mas canto é um nome. Tá, tem no... um que tá errado, né? Não, não tem nenhum errado. Cada um chamando um nome diferente a mesma coisa. Mas também não fala de vai dar uma pizza quando vai dar uma açúcar. Então, pois é. Vai dar uma pizza? É. Ah, essa eu nunca conheci, é. Não. Eu falo, ah, vai, a mãe é. Vai dar uma pizza em você. É, que vai dar uma sabia surra. Disso. É, não conheço isso, não. Nossa, vai levar uma pizza. Vai levar uma pizza quando chega em casa, vai levar uma pizza tão grande. Isso mesmo, é. Aqui, né, aqui né, chega no bar e fala assim, dá uma dose de cachaça aí. É, lá no Pernambuco, no Recife. É, fala, me dá uma meiota aí. Meiota? É, meiota. É regionalismo que fala, né? É, eu acho tão legal esses nomes mudando. Lá em Sorocaba, na terra do meu pai lá, falava... Vai levar uma sova. É, não, quando sova vai já chegar vi. Em casa, vai levar uma sova. Aqui vai levar uma coça. Uma coça, sova, pizza. Outra coisa aqui. No Recife também é que você chega lá e fala assim, ó, me dá um frango aí, ó, o cara pela rapidinho ali, sai com a faca na mão. É mesmo? O que que é frango? É um galeto. Peça um galeto pra mim aí. Não, por que que sai com a faca na mão? Que... Ah, porque frango, dá um frango aí. Ele pensa que você tá querendo fazer sexo com ele. Ah, é isso? É. Credo. Que horror! Bala, você não pode chegar lá e falar assim, ô, me vê uma dois real de bala aí. Aí falou, não, aqui já não vende bala. É panfleto. Como é que é? Confete. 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 Confete, Bala é de revólver. Bala era lá pra ele, é de revólver. Bala de revólver. Tem lugar que é caramelo. Caramelo, é. Ai, lá é confete. Lá é confete. Ai, que legal. Legal isso, né? Você vai pegar esses bifes e colocar lá. Eu coloco numa assadeira, aí coloco o queijo em cima e coloco o molho em cima dele. Esse molho é molho que você fez ou é comprado? Tem um pouquinho que eu fiz e tem outro que, tá. que é comprado. Mas o que eu comprei, o que eu fiz, não sei se vai dar. Não vai dar, eu vou ter que misturar. É pouquinho, é. É pouquinho. Tá. Esse é não, você... às vezes acho que esse daqui vai. Ô oh, louco, nós tem tanto bife. É, não vai dar. É muito não. bife. É. Tem que ter mais um tanto desse aí, não tem? Tem que ter mais um tanto desse. E aí, mas aí, o queijo fica embaixo do molho? O queijo fica em cima. É, debaixo do molho. Tá. Ah, então já fritou aqui. Isso aí, é só montar, é só montar e botar no forno. Pôr no forno. Legal. E o enfeito. Com pimentão. Ah, você vai enfeitar com pimentão? Eu vou enfeitar com pimentão. Ah, tá. Por isso que você queria pimentão. É, que eu enfeito ele com pimentão. Com pimentão cru. Antes de ir pro forno. Antes de ir pro forno. Daí eu jogo um bocado de pimentão. Os amarelos fica bonito. Nossa, fica bonito. Amarelo, legal. Vermelho. Fica muito bonito. Legal. Deliciosa pra nós. Diz que é miolo de alcatra. Feito desse jeito, super macio. Tempero 100%. Se o molho fosse caseiro, era melhor. Olha. Gostou, Alexandrina? Uhum. Gente, tá muito bom. Faço na sua casa.
Domingo, dia de festa. Vocês vão gostar. Você não fala nada quando você come? Dá sua opinião também. Não, ela só come, não fala. Não dá tempo. Não dá tempo, né? Gente, ó. Tá uma delícia. Passa o cara que vocês vão gostar. Não, mas isso eles já sabem. Dá uma dicasinha. Não, tá muito legal isso aí. Tá muito gostoso. Eu tô aí com fome. Ela já tá com fome. Vai, Valdomiro, quer que eu filme você? Não, tipo, pode ir, vai. Manda pra lá. É? Opa. Posso comer? Então vou botar um lugar pra eu sentar agora, né? A coluna de hortelã. Amigo do André de Tupã, não sei o que, já falamos isso aqui duas vezes, nós já falamos isso. Ah, já? Já. Ah, então. Valdomiro, qual que é, Valdomiro? Ah, Valdomiro, é o de ontem? É só isso aqui, ó. É só isso aqui. É. Só tem esse daqui. Aham. Uhum. É que uma eu esqueci. Como sempre, né? E a Padovana não esquece. A Padovana não esquece. Bom, gente, depois de um delicioso bife parmegiana, milanesa, milanesa parmegiana, que até agora a gente não sabe qual que é qual, né? Vocês decidam, vocês façam na sua casa, experimente e vejam qual, que nome que vocês dão. É. Mas ó, tava muito bom, a carne macia, o tempero gostoso, eu achei muito legal, muito, Alexandrina. Muito, muito é um pouco melhor do que a gente come num restaurante por aí, né? É. É bem melhor. É bem melhor. É um pouco bem melhor. Bem melhor. Tá bom, gente. Então agora nós vamos para os nossos abraços, que a Alexandrina, como sempre, esqueceu meia dúzia que o pessoal liga pra ela, ela não tem ninguém pra anotar. E ela esqueceu, então, ó. Pros esquecidos, um abraço! Um abraço pros, pra quem... que ela esqueceu. Mas eu não esqueci, tá no meu coração. É, tá no coração. Ela tá aqui, ó. Coração grande. Agora, os que tinha sorte de ter alguém pra anotar aqui é a Márcia de Bauru. Um abraço, Márcia. Um abraço pro André de Tupã. Um abraço, André. Um abraço pra Daiane e pra mãe dela, Dona Cotinha, do Maranhão. Um abraço, Daiane e Dona Cotinha. E um abraço pra Vânia do Pará. Um abraço, Vânia. E agora, ontem de tarde, me desculpa, porque uma moça ligou e eu falei com a moça e a mãe dela, só que não tinha quem anotasse, eu esqueci o nome dela, mas eu tô mandando um abraço pra ela e pra mãe dela. Um abraço, moça e mãe dela, que ligou e a mãe. Que ligou ontem à tarde. É. Bom, agora os do Chico Abelha. Francisca Aguiar de Brasília. Um abraço. Flávia Vieira de Divinópolis, Minas Gerais. Um abraço. Rosângela de Alcântara de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço pro casal Xixó. Esse aqui é um comprido, calma, Alexandrina. Não vai dar abraço antes. Abraço pro casal Souza Xixó de Itambé, Paraná. E a dona Olivia, que diz que ficou viciada nos nossos vídeos e até se curou dos problemas cardíacos depois que passou a assistir o vídeo da gente. Eu achei uma mágica isso, mas olha, se estão falando pra gente, a gente acredita que nossos vídeos são curativos, né? É. Legal. Um abraço! Um abraço pra vocês aí no Paraná! Um abraço! Alain Argolo de Porto Velho, Rondônia! Um abraço! Maria José de Melo Oliveira, de 88 anos, de Goiânia! Um abraço, dona Maria José! Um abraço pra Ildinha de Rondônia! Um abraço! Um abraço pra Cleonice Silva de Turmalina, São Paulo! Um abraço! Verônica e João de São Paulo! Um abraço! Milena e Thiago Barros de Floresta, Pernambuco! Um abraço! Geralda Bortolucci de Itaipu, São Paulo. Um abraço. Elizabeth de Limeira. Um abraço. Tânia de Palmas, Tocantins. Um abraço. Paulo de Colombo, região metropolitana de Curitiba. Um abraço. Dona Lídia e a filha dela de Aparecida de Ribeirão Preto. Um abraço. Adriana, Márcio e Felipe de Santa Rita do Passa Quatro. Um abraço. Vitor do Japão, do outro lado do mundo. Um abraço. André de Pernambuco. Um abraço. E um abraço todo especial pro Wagner Paes, que mora aqui pertinho da gente, em São José dos Campos, e que está internado na UTI da Vivari.
Um abraço. Um abraço, Wagner. Um abraço, Wagner. Que Deus lhe dê sua saúde. Que se você se recupere logo. Que você se recupere pra vir almoçar com a gente. Isso, venha comer a canja da Alexandrina que você vai ver no período de convalescência. É, e você vai sarar, meu filho. Venha comer a canja que daí você sara rápido. É isso aí. Então, gente, agora é o seguinte. Vocês que querem as receitinhas bonitinhas, discriminadas, que estão com preguiça de retirar do vídeo, no www.receitasdalexandrina.com.br tem tudo anotadinho, que a filha do Valtomiro, a Betânia, lá copiou pra gente pra facilitar a vida. No Facebook tem a nossa página também. E também a casa da Alexandrina está esperando. E um abraço para os que eu esqueci. Um abraço para o André de Tupã e os amigos dele. Um abraço. Gente, então é isso aí. Obrigado pela força que vocês dão pra nós. Me desculpe, eu não consigo mais responder todas as mensagens que vocês... mandou pra mim, eu não tenho tempo, porque essa baiana e essa cigana tomam todo o meu tempo aqui. Agora então, a gente também tá até pulando carnaval. É, agora a gente tá aí com outras atividades. É, né, tá pulando carnaval. É, o Valdomiro, eu tenho que ensinar o Valdomiro a filmar, que ele vai ser câmera agora. Então, eu tô em mil atividades, não consigo fazer tudo, gente. Então, me perdoem e contribuam com a Casa da Alexandrina, os dados vão estar no fim do vídeo. Gente, um domingo e um final de semana maravilhoso pra todos vocês. Amém. Abraço, gente. Obrigado. Abraço, gente. Até a semana que vem. Oh. A semana que vem tem? Tem. Ah, então até a semana que vem. Tem. Até o ano que vem. É. O século que vem. Até a vida que vem. Pra todo Amém. Mundo. Um abraço. Tá muito desanimado, cara. Que é mesmo. Não, eu tô fazendo café. Ah, sei. Dá uma requebrada aí, meu Deus. Ah, teve uma fã que pediu a música do Urubu. Vocês sabem a música do Urubu? Eu não. É assim, acho que ela é do norte, do nordeste. É assim, ó. Urubu tá com raiva do boi, mas eu já sei que ele tem razão. Urubu tá querendo comer, mas o boi não quer morrer, não tem alimentação. Tá com raiva do boi, eu já sei que ele tem razão. É que o urubu tá querendo comer, mas o boi não quer morrer, não tem alimentação. O mosquito é engolido pelo sapo, o sapo a cobra lhe devora. Mas o urubu não pode devorar o boi, todo dia chora, todo dia chora. Mas o urubu não pode devorar o boi, todo dia chora, todo dia chora. O mosquito é engolido pelo sapo, o sapo a cobra lhe devora. Mas o urubu não pode devorar o boi, todo dia chora, todo dia chora. O urubu tá com raiva do boi, eu já sei que ele tem razão. É que o urubu tá querendo comer, mas o boi não quer morrer, não tem alimentação. O urubu tá com raiva do boi, eu já sei que ele tem razão. É que o urubu tá querendo comer, mas o boi não quer morrer, não tem alimentação.